Consciente da importância de cuidar do nosso meio ambiente, o deputado estadual Carlos César protocolou o projeto de lei número 672 de 2017, que obriga indústrias de café em cápsulas, supermercados e hipermercados a estabelecer ações e procedimentos destinados a viabilizar a coleta e a restituição dos resíduos sólidos ao setor empresarial para reaproveitamento ou outra destinação final ambientalmente adequada. Estudos mostram que não há reciclagem adequada para as cápsulas de café. Isso gera acúmulo do produto nos aterros sanitários. Então, nós apresentamos um projeto aqui na Assembleia Legislativa que faz com que as empresas que produzem e também aqueles que comercializam tenham a responsabilidade de dar a destinação final deste produto. Nesse sentido, nós esperamos que esse projeto crie a logística reversa, ou seja, aqueles que produzem, aqueles que lucram, aqueles que comercializam, façam parcerias com as cooperativas para que eles possam, através dessa parceria, fazer com que o destino final possa acontecer. De acordo com o projeto de lei do deputado Carlos César, os supermercados e hipermercados deverão disponibilizar recipientes apropriados para o recebimento das cápsulas de café. Já as indústrias de cápsulas de café vão ser responsáveis por coletar os invólucros descartados nos estabelecimentos a fim de reciclar ou dar a destinação ambientalmente adequada para descarte. O mercado do café em cápsula no Brasil saltou de 19 milhões em 2005 para 1 bilhão e 400 milhões de reais em 2015. Mais de 7 mil toneladas de café nas embalagens individuais foram vendidas em 2015 no país. O deputado explica que, embora represente um mercado em expansão no Brasil e no mundo, falta ao produto uma qualidade importante nos tempos atuais: a sustentabilidade. Além de sustentabilidade, além de cuidar do meio ambiente, esse projeto também visa gerar renda e emprego para as pessoas.